bandeira. Muito bem, crianças. Hoje falaremos sobre a bandeira do nosso país, a bandeira do Brasil. Toda esta área verde que vocês estão vendo representa as nossas matas. Essa parte amarela aqui. Eu adoro vir para a escola. Mas o que será que os meus amigos estão fazendo? Nosso céu. Eu sinto tanto a falta deles. Júlio, Oi, você está prestando atenção na aula? Claro que estou. Estou sim. Sobre o que estamos falando? Estamos falando sobre a seleção brasileira. Silêncio, crianças, por favor. Não, Júlio, nós estamos falando sobre a bandeira do Brasil. E as bandeiras são muito importantes. O Brasil tem muitas bandeiras? Não, Alípio. Cada país tem a sua bandeira. Elas são símbolos importantes para todos. No Brasil, a bandeira tem até um dia só para ela. O dia 19 de novembro. A professora falou todas essas coisas. E foi por isso que eu tive uma ideia que ela adorou. Qual, Júlio? Ela me emprestou este livro que fala de bandeiras. Que tal se nós fizermos a bandeira da Fazenda Cocoricó? Muito bom! A nossa bandeira tem de ser rosa e com muitas flores. Não, laranja! A bandeira tinha de ser laranja! Ai, melhor ainda! Com uma gravadura no meio! Não, uma gravadura dourada! O que você está olhando, bobalhão? Feito! Estão todos lá embaixo bolando uma bandeira para a Fazenda Cocoricó. Uma bandeira? Como são bobos? Pra quê? Seria legal se no lugar da bandeira deles tivesse uma bandeira nossa. Quieto, calha a boca, bobalhão. Eu estou pensando, eu tive uma ideia. Vamos bolar uma bandeira para colocar no lugar da bandeira deles, Puxa, ia ser muito legal. Que boa ideia, hein, Feito? Eu só tenho boas ideias, bobalhão. Agora, me deixe em paz que eu tenho que bolar uma bandeira. Como pode ser essa bandeira? Ela poderia ser... Deixa quieto! Calha a boca! Eu não preciso de sua ajuda. Ela podia ser... Ela podia ser... Mamãe, olhe, estrelinhas. Meu filhinho, não é bonito? Estrelinhas, Astolfo gosta das estrelinhas. Meu bebê, você pra mim é a minha estrelinha. Minhas estrelinhas, para o Astolfo dormir. Pode nanar, meu bebê. Nana com as estrelinhas, Nana. Minhas estrelinhas, mamãe. Meu bebê. Eu acho que A laranja é a mistura do vermelho e do amarelo. Não, ali se for misturar, então não vai ser uma bandeira rubro e negra. A gente pode até fazer Lá! Silêncio! Vamos ver o que diz o livro que o Júlio trouxe da escola. Isso, Lalinha. Bom, vamos ver. Quem vai pintar, hein? Aqui diz que a bandeira do Brasil foi desenhada por um pintor. Aqui está o seu pintor. Eu sei desenhar, né, Júlio? Lembra como eram boas as minhas caricaturas? Tá bom, Caco, tá bom. Você pode fazer o desenho. E vai ficar tão bom que quando eu começar a misturar... Bom, muito bem, vamos lá. Olha, aqui também fala das cores. Olha, diz que a cor verde é das nossas matas, a amarela das nossas riquezas, a azul do nosso céu e a branca da paz que deve reinar. Uau! Então na nossa bandeira tem de ter uma cor para a amizade, E uma para o amor. Venha, Caquinho, pode vir, comece a desenhar. A bandeira que nós vamos colocar será cinza. Não, vermelha. Será vermelha, isso é mais amedrontadora. Feito, ela poderia ter... Calha a boca! E não me interrompa. A bandeira será vermelha, cheia de labaredas. Não. Ela será tipo... se você fosse eu, o que você colocaria na bandeira vermelha? Um brasão. Um brasão, isso. Não, eu que decido, um brasão. Caquinho, uma bandeira bem comprida. Oval. Não, então curtinha. Pequena. Não. Redonda, Caco. Quadrada.
vermelha. Cor de abóbora. É. Ô, Caco, tá ficando meio estranho, Caco. É, sabe como você pode melhorar? Coloca uma ferradura. O mapa tá fazendo. Ô, gente, acabei. Opa! Caco, não é nada disso, Caquinho. Vamos começar de novo. Nunca pronta nunca. Pronto, acabei. Uau, a nossa bandeira ficou linda. Nossa! Não pensei que fosse ficar tão bonita. Parabéns ao Caquinho e a todos. Só falta agora hastear a bandeira. Ah, mas pra que tacar fogo na bandeira novinha? Eu não disse atear de atear fogo, Alípio. Hastear significa levantar a bandeira em uma haste ou em um mastro. Seria legal hastear a bandeira na frente do paiol, né? Caco, boa ideia, Caquinho. Eu vou falar com meu avô pra ver se ele bola um jeito. Veja, pessoal, eu instalei 2 mastros e amarrei essa corda que quando vocês puxarem, levantará 2 bandeiras. A bandeira da Fazenda Cocoricó e uma bandeira do Brasil que eu coloquei ao lado. Puxa! Vamos levantá-las agora, vovô? Vai ficar tão bonito, né? Já está escurecendo. Se vocês hastearem as bandeiras agora, não vão conseguir vê-las direito. Mas tudo bem, pessoal. Vamos hasteá-las amanhã de manhã, antes de irmos para a escola. Júlio, não se atrase para a escola por causa disso. Claro que não, vô. Ai, minha bandeira será monstruosa. Trará medo e terror para todos que a virem. Vamos, Laura! Vamos, Lilica! Vamos, Alípio! Temos de chamar o Júlio para hastear a bandeira! Vamos! Bora então! Vamos chamar o Júlio! Hastear a bandeira! Não! Acorde, bobalhão, acorde! Eles foram buscar-nos juntos e nossa bandeira não está pronta. Onde estão as bandeiras que você tinha feito? Fale logo. Você jogou todas fora, feito. Seu grande bobalhão! Por que você não guardou alguma delas? Se a nossa bandeira não sobe, a deles também não subirá. Vamos! Venha logo! Chelsea, me segure, bobalhão. Me segure que eu vou roer essa corda. Me segure rápido. Nossa, Júlio! A gente ia te chamar! E eu ia acordar vocês, o vovô disse pra gente não chegar atrasado. Calma, feito, isso não vai dar certo. Puxa, que puxa! Uma belezura! Vamos fazer um hino! Vamos lá, pessoal, vamos. Só as meninas. 2, 3, 4. Todo mundo! A mão da mãe natureza levanta o manto de estrelas e amanhece no Brasil. Vem, Toquinho! Nossas cores sobem ao céu. O vento estufa as bandeiras, balança as palmeiras, onde cantam sabiá. Tá bonito! Recebe o afeto que se encerra em nosso peito juvenil. Querido símbolo da terra, da amada terra do Brasil.
se encerre em nosso peito juvenil, querido símbolo da terra, Tá lindo! amada terra do Muito bom! Alguém pode me tirar daqui? Uma fogueira para São João. Muito bem. Então, Júlio, será que nessa altura está bom? Ah, vô, puxa que puxa, tá sim, viu? Ah, ai, Caco, vai ficar muito legal, não é? Júlio, não fez a hora da festa de São João começar. Eu também não, Caco. Olha, eu tô contando os minutos pra noite chegar. É, mas até a noite ainda tem muita coisa pra fazer, criançada. Pessoal, onde é que eu ponho isso tudo? Ah, aí mesmo está ótimo, Alípio, obrigado. Pra que serve toda essa lenha? Ai, Caco, pra fogueira de São João. É, festa de São João sem fogueira, Caco? Não é festa de São João. São João, acende a fogueira do meu coração. Ai, querida, muito cuidado com esse bolo de milho, hein? Pode deixar, Zazá. Ai, logo vai exalar aquele cheirinho bom. Vejamos. Ainda falta preparar canjica, bom bocado, pinhão. Ai, não vai dar tempo pra preparar tudo isso, Lola. Ai, calma, Zazá. Até a noite vai estar tudo pronto. Se é assim, mãos à obra. Não temos tempo a perder, hein? Vamos. Heitor, por que você tá com coceira no nariz? Hein? Não é nada disso, bobalhão. Você não está sentindo esse... Ai, esse cheirinho bom? Ah, sim, estou sim. Vem lá da cozinha. Estou sim, vem lá da cozinha. É lógico que vem da cozinha, seu bobalhão. De onde mais poderia vir? De onde mais? Deixa-me pensar. Pode ser que venha do... Ai, deixe pra lá, bobalhão. Temos que pensar em um jeito de ficar com essa comidinha deliciosa só para nós. Ô, Feitor, e se eu fosse até a cozinha para descobrir por que estão preparando a comida? E você pode pensar em um plano para ficar com tudo, só pra gente. Eu não sei por que ainda perco meu tempo, bobalhão. Você fala cada bobagem. Poxa, Feitor, é que eu pensei que... Um momento, bobalhão. Acabei de ter uma ideia muito esperta. Preste atenção. Você vai até a cozinha e descobre por que estão preparando a comida. E então eu penso num plano pra gente ficar com tudo. Entendeu, bobalhão? Ai, bobalhão, que parte que você não entendeu? Eu entendi até a cozinha e depois... Bobalhão, você vai até a cozinha e descobre por que estão preparando a comida. Então eu penso num plano pra gente ficar com tudo. Tá. Ótimo. Muito bem, entendi. O que é isso? Nossa, que ventania, Caco! Ai, segura as bandeirinhas, ajuda! Ajuda, Alípio! Opa, é pra já, Júlio. 5 quilos de açúcar. O quê? 5 quilos é muito. Acho que tem alguma coisa errada, né, Lola? Meus óculos. Mas o que foi isso? O vento apagou o fogo. E acho melhor fechar a janela. Ai, que frio. Criançada, vem chuva por aí! Ai, chuva! Olha a chuva! Era só o que faltava. Fizemos toda essa comida para a festa de São João e agora a chuva vem atrapalhar. Vamos pensar positivo, Zazá. Vamos torcer para que até a noite a chuva passe. O tererê, corre pra não derreter. Ai, caramba, vovô! Essa chuva vai estragar nossa festa de São João. Ah, calma, Júlio. Quem sabe até a noite a chuva passa. Então, Feitor,
qual é a sua ideia para ficar com a comida da festa de São João só pra gente? A minha ideia eu tô pensando, bobalhão, eu estou pensando. Então, já pensou? Bobalhão, eu preciso de silêncio, preciso me concentrar. Feito, concentração é importante, né? Bobalhão! Eita, só que aguaceiro danado. Puxa que puxa, vó. Essa chuva não passa. Venham cá, crianças. Enquanto a gente espera mais um pouco para ver se essa chuva passa, eu vou contar uma história para vocês. Opa! Puxa, vovô, eu adoro ouvir as suas histórias. Então vamos lá. É uma história que aconteceu no dia de São João. A festa de São João ia ser à noite. Naquela manhã, a comadre Jurema, que morava na fazenda vizinha, veio fazer uma visita pra gente. Ela estava grávida e o bebê ia nascer por aqueles dias. Ô, Jurema, não fique nervosa, não. Assim que a criança nascer, você pede para alguém me ligar que eu vou correndo ajudar você. Puxa, querida, assim eu fico bem mais tranquila, viu? Muito obrigada. A vovó sabe cuidar de um bebê. É por isso que o Astolfinho gosta tanto dela, né? Mas e aí, vovô, o que aconteceu depois? Logo depois do almoço, a comadre foi embora para casa dela. Até logo, querida. Não se esqueça, hein? Assim que a criança nascer, peça para alguém me ligar. Pode deixar, querida. Até logo. Até logo, Jurema. Até logo. O que aconteceu? A criança nasceu? Eita, e era menino ou menina? Calma, pessoal. Aconteceu que naquela tarde bateu uma ventania e começou a chover forte. No dia da festa de São João. É isso mesmo, Júlio. Choveu muito. Muito mesmo. Uma chuva como há tempos não se via por aqui. E choveu tanto, mas tanto, que o telefone da fazenda parou de funcionar. Puxa, que puxa! E se a criança nascesse, como a comadre Jurema ia fazer pra avisar a vovó, hein? Ai. Finalmente parou de chover. Meu Pitel, mas o telefone não funciona. Minha nossa! Sem telefone, como vou ficar sabendo se a criança nasceu? Veja, vem até aqui. O que foi? Uma fogueira e está nas terras da comadre Jurema. É verdade, mas e daí? Você não se lembra? Quando São João nasceu, a mãe dele mandou acender uma fogueira para avisar a prima dela. É mesmo. Então, se a comadre Jurema mandou acender uma fogueira, é sinal que a criança nasceu. E foi isso mesmo que aconteceu. A comadre Jurema fez igual a mãe de São João. Mandou acender uma fogueira para avisar que a criança tinha nascido. Puxa, que história legal! E era menino ou menina? Menino! E adivinhem só que nome a comadre escolheu para ele. João! Acertaram! Puxa! Deve ter nascido outra criança, porque eu tô vendo uma fogueira lá longe. Espere aí, Alípio. Se você está vendo uma fogueira, é porque tá parando de chover. Vai ter festa de São João! Viemos chamar vocês. A comida já está na mesa. Vocês precisam acender a fogueira e pendurar as bandeirinhas. Vai ter festa de São João, Eba! Festa de São João. Ei, Feito, já teve alguma ideia pra ficar com a comida só pra gente? Bobalhão, uma ideia como essa tem de ser pensada com muito cuidado. Você me entendeu? Dito e feito! Vocês não vêm para a festa de São João? Tem cada comida gostosa. Vovó? Sabe o que é, vovó? É que... Estamos esperando por vocês, hein? Feito, por que a gente não vai até lá? Tem comida pra todo mundo. Quer saber, bobalhão? Vamos sim. Mas eu quero pegar o meu chapéu de palha. Bobalhão tem uma ideia muito melhor. Qual? Vamos pegar o meu chapéu de palha. Tá. Venha. Vai ter festa de São João. Eu vou dançar quadrilha, eu vou tomar quentão. Eu vou dançar quadrilha, eu vou tomar quentão. O bebê de moleque, pipoca de montão. Fagulhas da fogueira vão pro céu.
Arrié! Pra trás! E vai pra frente! Pulando como um sapo! Vai! Calma! Calma! Olha pro céu! Olha pro chão! Olha a cobra! Ai! Já passou! Agora vai! Em fila! Vamos lá! E em 2 filas agora! Tu faz a roda! E roda a roda! Faz o par! Cumprimenta! Dá um beijinho! Ó, agora vamos preparar pro final! Como é que o pato canta? Quá, quá, quá! E a gente como é? Quá, coricó! Quá, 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 quadrilha! Quá, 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 coricó! Quá, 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 quadrilha! Quá, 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 coricó! Ah, é bola na rede! Puxa, que puxa, vô! É um álbum de figurinhas, é? É sim, Júlio, dos jogadores brasileiros da Copa de 1958. E o senhor completou o álbum, vô? Eu completei sim. Aqui tem figurinhas de grandes jogadores. Veja só, o Pelé, o Garrincha, o Dida do Flamengo. Puxa, vô, que legal! É, Júlio, eu já fui um menino como você, que sonhava ser um jogador de futebol. O senhor jogava também? Ah, mas é claro que jogava. Você precisava ver os jogos contra a fazenda vizinha. Era uma festa e tanto. Jogo contra a fazenda vizinha. Puxa, vô, a gente bem que podia fazer um jogo como esse. Fazenda Cocoricó contra a fazenda vizinha. É? E por que não, Júlio? É uma ótima ideia. Feito! O Júlio está vindo correndo pra cá. E aposto que vai chamar todo mundo para aquelas brincadeirinhas de sempre, né? Todo mundo, menos a gente, né? Pessoal, eu tenho uma novidade pra vocês. Oi, Júlio! Conte logo, Júlio. Nós vamos jogar futebol. Mas a gente sempre joga futebol. Isso não é novidade. A novidade é que é contra a fazenda vizinha. Contra a fazenda vizinha, Júlio. Um jogo contra a fazenda vizinha! Um jogo contra a fazenda vizinha? Isso mesmo, e todo mundo vai participar. Até quem não joga futebol. Ah, claro, tem muita coisa pra fazer. Organizar a torcida, cuidar dos uniformes. Dos uniformes cuido eu. Eba, então já vou começar a me preparar pra jogar. Ah, Dito, Feito, olha, vocês também vão participar, né? Feito, ele está falando com a gente. E então? Claro! Claro que sim, Júlio! Então eu volto mais tarde pra gente distribuir as tarefas, hein? Que legal, Feito. O Júlio chamou a gente pra participar do jogo. Mas é claro, não é, bobalhão? Você acha que ele ia me deixar de fora? Eu acho. Acha por quê, seu miolo mole? O Júlio sabe muito bem que não se encontra por aí um craque como eu. Você, Feito? Mas você nem sabe jogar futebol. Não sei o que, ô seu miolo mole. Você que nunca reparou, eu sou muito bom de bola. Você não. Vai ficar uma beleza. Estas camisas vão dar muita sorte para os nossos jogadores. Zazá, o Júlio pediu pra chamar porque ele quer fazer uma reunião antes do jogo de amanhã. Podemos ir, vó? Claro. Vamos lá. Nossa, tá bonito, tá ficando lindo, hein? A minha tá bem bonitinha. Ficamos assim. O Alípio, que é alto, joga no gol. Deixa comigo, Júlio! Caco, você é muito rápido. Você vai jogar na lateral. Fechado, Júlio. E eu vou jogar no ataque. Já ia me esquecendo. Dito, Feito. Sim, Júlio, diga. Vocês vão ficar de gandulas. Gandulas? Vocês pegam a bola toda vez que ela sair de campo. É isso aí, pessoal. Vamos ganhar esse jogo. Gandula!
Mas feito, se não tiver o gandula, quem vai pegar a bola quando ela sair de campo? Imagine, eu, Feito, o grande craque, deveria ocupar a posição mais importante do time. Mas a gente nem sabe jogar futebol. Isso não vai ficar assim, bobalhão. Eu tenho um plano para acabar com esse jogo. É mesmo? É. E qual é? Escute só, é o seguinte. Amanhã, na hora do jogo... Olha, Lípio, eu quero ir montado em você. Legal, Júlia, assim a gente já combina as jogadas, né? Ei! O resto pode ir comigo na caminhonete. Oba, então vamos jogar futebol! Eba! Então, o bobalhão está aí? Tá aqui sim, Feito. Deixe-me ver. Ó, Cocoricó, vocês vão ver só. Aqui, Caco! Aqui! Cocô! Vai, Júlio! Opa, muito bom! Aí, Jorge, aqui, ó! Ai, não quero mais sair. É isso aí, Alípio! Boa defesa, rapaz! Uhul! E aí, preparado, bobalhão? preparado, Feito. O sapo tá aqui, ó. Então agora só temos de esperar a hora de entrar em ação. 0-0. Puxa, está na hora do nosso time fazer um gol. Fique calma, Zaza. Ainda tem jogo. Vai, Júlio! Chute! Chegou a nossa vez, bobalhão. Agora... Ô, Tito! Vocês não vão pegar a bola, não? Estamos indo, Lilica. A gente estava esperando por isso pra poder... Estamos indo. Pronto, Feito. Agora vamos trocar as bolas. Isso, tire essa velha e murcha do saco e guarde a nova aí. Com essa bola murcha, Feito, ninguém vai conseguir jogar nada. Bobalhão, eu sabia que essa velha bola do vovô, que estava esquecida lá no paiol, ia servir pra alguma coisa. Tito! Feito, cadê a bola? Tá aqui, Julinho, tô! Vai, Caco! Que horror! Foi falta! Que falta o quê? Ele caiu sozinho. Parece que tem alguma coisa estranha nesse jogo. Parece não, tem mesmo. A bola é outra, parece que tá murcha. Opa! Parece que eu conheço essa bola, sabe? Isso, vamos lá. Passa a bola pra mim! Gozado, né? Fizeram gol, hein? E foi de goleada. Sai um gol atrás do outro! Nossa, o time melhorou muito no segundo tempo. E graças a essa bola, viu? Depois que o time começou a jogar com ela, a gente mandou muito bem. Essa bola? Deixa-me vê-la melhor, Júlio. Tá aqui, vovô, ó. Gilmar, Pelé, Garrincha, Zagallo. Epa, esperem aí, essa bola é minha. É mesmo, vô? Olha, eu ganhei esta bola depois que completei o álbum de figurinhas da seleção de 58. Veja, está autografada pelos jogadores. Agora está tudo explicado. A bola deu sorte pra vocês. Mas como ela foi parar no jogo, hein? Ai, bobalhão, vamos embora, Nós achamos essa bola no paiol. E aí, o Feito achou que com ela... O time ia ter muita sorte. Foi isso, né, bobalhão? Foi. Puxa, eu não sabia onde ela estava. Muito obrigado. De nada, De nada, imagine. Vamos, crianças. Gandula! Pare com isso, bobalhão! Eu sou seu, você é meu e a gente é nosso.
nosso, adivinha o que é? Eu sou seu, você é meu e a gente é nosso, adivinha o que é? Amigos do peito, sempre aí pro que der e vier. Amigos do peito, sempre aí pro que der e vier. Eu sou seu, você é meu e a gente é nosso, adivinha o que é? Eu sou seu, você é meu e a gente é nosso, adivinha o que é? Amigos do peito, sempre aí pro que der e vier. Amigos do peito, sempre aí pro que der e vier. Uma coisa boa fica melhor quando a gente está com um amigo. Qualquer perigo a gente dá um jeito quando tem um amigo do peito. E quando vem um baixo astral desses que a gente fica meio mal. Tô jururu. Nada como ter um amigo leal pra gente desenganar e ficar legal. Amigos do peito, sempre aí pro que der e vier. Amigos do peito, sempre aí pro que der e vier. Eu sou seu, você é meu amigo, então toca aqui comigo. Eu sou seu, você é meu amigo, então toca aqui comigo. Ouvir estrelas. Ah, não. Essa história tá muito mal contada. Por que, Toquinho? Pense bem, Mimosa. Se os ratos, quando ficam velhos, se transformam em morcegos, nós, morcegos, nos transformamos em quê? Quem foi que te disse isso? O Caco. Opa, o que tem o Caco? Nada não, Júlio. Ele fica colocando coisas na cabeça do Toquinho, que depois fica todo preocupado. Disse que os ratos, quando ficam velhos, viram morcegos. E agora eu quero saber no que se transformam os morcegos, né? Ai, Toquinho, isso são crendices. Como assim? Ai, são coisas que as pessoas contam umas pras outras e com o passar do tempo, todo mundo passa a acreditar, entendeu? Mas que não tem o menor fundo de verdade. E nada de científico. Ah, tá. Vocês querem dizer que é tudo mentira, né? Não exatamente. Como não, Júlio? O que não é verdade é mentira, não é? Nem sempre, Toquinho, nem sempre. Olha só, é o caminhão do vovô chegando com o João. Eles foram até a cidade buscar uma encomenda. Ó, depois eu volto, tá? Não, Júlio, espera aí. E eu? O que tem você, Toquinho? Ah, Júlio, eu sou um morcego, um rato que já foi velho ou uma crendice? Ai. Puxa que puxa. Toquinho, às vezes você pergunta cada coisa, sabe? Ó, depois a gente continua essa conversa, tá? Tá bom. Oi, João. Ué, cadê o vovô, João? Ah, foi ajudar a vovó com as coisas na despensa. Júlio, olha só o que o meu pai mandou, mano. Puxa, João. Não acredito. Uma luneta de verdade. Ah, João, vamos estrear, Calma, mano, calma. A gente vai estrear. Quando anoitecer, a gente pode fazer uma pesquisa científica sobre as estrelas. Ah, só quando anoitecer. É, mano. Ah, João, a gente podia aproveitar agora e contar essa novidade pra turma. Demorou. Vamos, João, vamos lá. Ah, João, puxa, João. Você nem imagina, sabe? Eu sempre quis ter uma luneta. Ué, onde estão os meninos? Não disse que eles adorariam a surpresa? Aposto que foram contar a novidade pra turma. Também não é para menos. Uma luneta.
Parece que tem mais gente que adorou a surpresa, além das crianças. Ora, você sabe como eu gosto das estrelas. Claro que sei. Lembro-me até hoje do poema que você recitava. Como era mesmo? Ora direis, ouvir estrelas, certo perdeste o senso, e eu vos direi, no entanto, que para ouvi-las, muitas vezes desperto e abro a janela, pálido de espanto. Ora, já faz tanto tempo, eu já nem me lembrava mais. Pois eu me lembro até hoje. Nada a ver, Toquinho. Ratos velhos não se transformam em morcegos. Tem certeza, Absoluta, tá ligado? A ciência já provou que não. O Caco disse também que a aranha venenosa não faz teia. Ih, lorota pura aí. A viúva negra é uma aranha venenosa e faz teia. E as borboletas, então? O que tem as borboletas? Se a gente colocar a mão nas asas delas e depois coçar o olho, fica cego? Também não, Toquinho. Preste atenção. Para tudo há uma explicação científica. Os olhos ardem porque ficam irritados, mas ninguém fica cego por causa das borboletas. Tudo bem, mas aposto que uma coisa que o Caco falou não é crendice. O quê? As estrelas, elas caem do céu de vez em quando, não caem? Não, senhor. Peraí, João, eu já vi isso acontecer. E as estrelas cadentes? Não são estrelas. Como não? Galera, tá quase escurecendo, olha. Vamos fazer uma coisa. Vocês me ajudam a montar a luneta e eu conto o mistério das estrelas cadentes, combinado? Tá bom. João, minha vez, minha vez. Júlio, espere um pouco, só mais essa, mano. Puxa que puxa. Agora vai chover e eu não brinquei com a luneta. E você também não falou das estrelas que caem do céu, João. Toquinho, as estrelas não caem do céu, mano. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Acabei de ver uma estrela cadente caindo lá na aldeia. O quê? Ai, meu Deus do céu! Eu sabia que não era crendice. E onde foi que ela caiu, Oriba? Aqui perto. Tá vendo, João? Você enganou a gente. Calma aí, Toquinho. Enganou sim. E esta chuva é chuva de estrelas. Elas não estão aguentando o peso e vão cair todas na nossa cabeça. Toquinho, eu já falei que isso de estrela cair do céu não existe. Como não, João? A Oriba acabou de ver. Não era uma estrela. Era sim, João, uma estrela cadente. Eu sei que era uma estrela cadente, Oriba. Mas estrelas cadentes não são estrelas. São o que então? Eu posso explicar. Quem disse isso? Não fui eu. Opa, nem eu. Então foi Tupã, deus do trovão. Opa, isso não tem nada de científico, Oriba. No espaço, há muitos meteoritos, além das estrelas. Esses meteoritos se movem em direção à Terra numa grande velocidade. Quando chegam à atmosfera, eles se queimam, parecendo uma estrela que cai. Que isso? Vamos embora, a gente vai começar a chover. Espere, Júlio, eu quero ouvir mais sobre as estrelas. Não dá, Toquinho. Vamos cair fora que vem chuva brava por aí. Vamos, Toquinho, vamos. Vai, vó. Sabe? Tá bom, vó. É verdade, viu, vovó? É verdade mesmo. A Oriba disse que era Tupã, o deus do trovão. E a voz explicou direitinho o que são as estrelas cadentes. Você quer dizer o que não são, né, João? Porque as estrelas cadentes não são estrelas. Sabia, vovó? É mesmo. Desse que eu explico, Júlio. É uma longa história, vovó. Não. Vocês vão explicar isto amanhã. Agora já é tarde. Vó! Nem A, nem B. Só C de cama. Já pra cama. Os dois. Vamos. Vamos, João. Vamos lá. Achei! Muito bem, não é? Quer dizer que agora o senhor atende pelo nome de Tupã.
Ora, vai me dizer que eles não entenderam tudo sobre estrelas cadentes e meteoros, hein? Você poderia ter explicado tudo isso sem enganá-los. Eu não enganei ninguém. Eu falei a verdade com um pouco de imaginação e poesia. Ou você acreditou mesmo que eu tinha esquecido? De quê? Ora, do final do nosso poema. Amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvido capaz de ouvir e de entender estrelas. Júlio, você ouviu o que eu ouvi? Era a voz do vovô. Porque a gente achando que era a voz de Tupã, o deus do trovão. O que você achou? Da poesia? Não, cara, do vovô ter mentido. Quem disse que ele mentiu? Tupã não existe, mano. Foi tudo invenção da cabeça dele. Isso não é científico, cara. E daí? Nós não aprendemos do mesmo jeito? Nisso você tem razão. Quer saber? O vovô é que está certo. A ciência é muito importante, mas com imaginação e poesia, o mundo fica muito mais bonito. Puxa, é isso mesmo, viu? O mundo sem imaginação é igual a manteiga sem pão. Ou então, pipoca sem sal. Não, pior. Piada sem graça. Ou morango sem chantilly. Mais chato que bola vazia. Livro sem figura. Não, muito pior. Figurinha repetida. Meião sem elástico. Piscina vazia. Pipa sem vento. Praia sem sol. Ora direis ouvir estrelas, por certo perdeste o senso, eu vos direi, no entanto, que querendo ouvi-las, muita vez desperto, e abro as janelas, pálida de espanto, e nós conversamos por toda a noite, enquanto no céu a Via Láctea como um palho aberto cintila ao vir do sol, triste e saudosa em pranto, ainda as procuro pelo seu deserto. Direis agora, tresloucada amiga, que falas com elas, que sentido tem o que elas dizem quando estão contigo? Eu vos direi, amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvidos capaz de ouvir e de entender estrelas. Uma paixão sem pé nem cabeça. Zassá, Oi, Lola. Zassá, você tem reparado no Alípio? Tenho sim, Lola. O Alípio anda muito pra baixo ultimamente, você não acha? Acho sim. Bom dia, meninas. Eu estava passando por aqui e não pude deixar de ouvir a conversa de vocês. Queridas, eu também acho que o Alípio está mesmo muito macambúzio. Ei, alto lá, ô dona Patavina. Eu não sou mais que esse negócio aí que a senhora falou. Calma, Alípio. Quando a gente diz que alguém anda macambúzio, é porque esse alguém anda chateado, meio desanimado, triste. Fale pra nós, querido Alípio. Abra o seu coração e diga, você anda ou não anda meio macambúzio? Pra falar a verdade, eu ando assim desde que a Fifi foi embora. Fifi? A égua do vizinho. Ela viajou e só volta depois da colheita. Por isso que eu tô meio assim, macambúzio. Meninas, agora faz sentido. Quer dizer que o nosso amigo Alípio está sofrendo de dores de amores. Gente, eu acho que sim.
Júlio, corre aqui, mano. O que foi, João? O que foi? Olha só o que eu encontrei, Júlio. Pegadas. Pegadas, João. O que tem? Como que tem, Júlio? São pegadas de ferradura, não tá vendo? Tô vendo. Qual é o problema, João? O problema, Júlio, é que o Alípio não usa ferraduras. Ai, João. Será que você esqueceu? O Alípio realmente não usa ferraduras, mas ele também não é o único cavalo que anda aqui pela fazenda Cocoricó. Tem também a Fifi, João. Ô, Júlio, quem esqueceu foi você, mano. A Fifi viajou e só volta depois da colheita. É mesmo, João? Olha só, não é que você tem razão, João? Puxa, de quem serão essas pegadas, hein, João? É isso que a gente precisa investigar. Investigar. Deixa eu pegar aqui minha máquina. Isso. Ô, João. Aqui. Ô, João. João, o que você tá fazendo, João? Tô colhendo pistas pra mostrar pra Zazá. Então, Zazá, o que você acha, Zazá? São ferraduras, marcas de ferraduras, meninos. Mas o Alípio não usa ferraduras há muito tempo, Zazá. E a Fifi, ela foi ajudar na colheita em outra fazenda, esqueceu? E se não foram eles, então quem foi? Quem sabe não foi a mula sem cabeça, hein? Ela pode muito bem ter ficado sabendo que a Fifi foi viajar e resolveu vir aqui pra conhecer o Alípio melhor, né? Mula sem cabeça, Zazá! Isso existe, Zazá! Que mula sem cabeça existe nada, que coisa! Mas eu já li sobre ela, Zazá. Dizem que é uma mulher que toda quinta pra sexta-feira ela se transforma em mula. Mula sem cabeça, a assombração mais abusada do Brasil. Mula sem cabeça, quem garante isso é todo mundo que já viu. Aparece sempre em noite sem lua. Quando você grita, ela fica feliz. Solta fogo pelas ventas. Como ela faz isso se não tem nariz? Mula sem cabeça. Corpo de quadrúpede e alma de vilã. Mula sem cabeça. Quem ela não pega hoje, pega amanhã. Passa pela gente, veloz cavalgada. Não tô inventando, é o povo quem diz. Solta fogo pelas ventas. Como ela faz isso se não tem nariz? Mula Que relincha, mas não fala. é preciso ter cautela. Feche a sua janela quando ela vier. E fuja dela se puder. Mula sem cabeça. Muito pouco natural. Mas cheia de razão. Mula sem cabeça. Parecendo raio com barulho de trovão. Nunca se incomoda com o que a gente pensa. Faz o que bem quer e depois pede bis. Solta fogo pelas ventas. Não faz isso se não tem nariz. Mula sem cabeça. Quem não acredita quando encontra perde a voz. Mula sem cabeça. Perigosamente muito próxima de nós. Quando chega a noite ela manda e desmanda. Das assombrações é a imperatriz. Solta fogo pelas ventas. Como ela faz isso se não tem Como ela faz isso se não tem? nariz? E se alguém topa com ela durante a noite, ela chupa os olhos desse alguém. Vamos, João! Patavina, você está assustando as crianças. Júlio, já sei! Nós precisamos procurar mais pistas. Pista do quê? Ora, da mula sem cabeça, mano! Só assim a gente descobre se ela existe ou não. Meninos, esqueçam essa história. Esquecer como, Zezé? E se ela for beijar o Alípio e chupar os olhos dele? Você tem razão, João. A gente precisa descobrir mais pistas. É isso aí, vamos nessa! Ô, Júlio! Viu só o que você fez? Seu Zazá, francamente, eu só quis ajudar. E de mais a mais, você deveria estar feliz pelo Alípio. O amor é lindo, você não acha? Ai, amor. É verdade. Mula sem cabeça. Ai, quem falou uma coisa dessa pra vocês? Foi a Patavina, Oriba. Ela disse até que a mula sem cabeça deve estar apaixonada pelo Alípio. Duvido.
Duvida por quê? Por acaso você já viu alguma mula sem cabeça? Não. Então como é que você pode duvidar de uma coisa que você nunca viu? Júlio! Júlio! Olha só, mano! Achei mais uma pista! Um galho todo queimado! E sabe onde estava? Onde? Perto da cocheira do Alípio. Então deve ser da... Só pode ser dela! Da mula sem cabeça! Puxa, que puxa! Nesse caso, o Alípio tá correndo perigo. João, Oriba, vamos! A gente tem que achar a noiva do Alípio antes que seja tarde. Vamos, bora! Oriba? Oriba, você não vai com a gente? Não, eu vou ficar. Tudo bem, Oriba, mas tome cuidado, viu? Dizem que se você der de cara com a mula sem cabeça, ela chupa os olhos, os dedos e até as unhas da gente. Bom, eu vou nessa, Oriba, foi. Tá. Eu também vou procurar, mas do meu jeito. Pegada de ferradura, pegada de ferradura, pegada de pato, pegada de ferradura, pegada de pato? Ué, essa pegada tá fazendo aqui? Será que a mula sem cabeça pegou o pato Torquato? Ou será que o pato Torquato pegou a mula sem cabeça? Ai. Que é isto? Uma ferradura! Igual a da mula sem cabeça! Oriba precisa avisar o Júlio! Júlio! Ué, Oriba, onde você encontrou isso? Ali, Júlio, atrás daquela moita. Ai, Oriba, eu tô achando essa história muito estranha, viu, Oriba? Em que moita você disse? Aquela ali. Aqui? Isso. Vamos investigar. Olha só, Oriba, esses galhos, Oriba! Esses galhos, eles são iguais aos que estavam perto da cocheira do Alípio. Isso não tá me cheirando nada bem, Oriba. Júlio, você tá pensando a mesma coisa que eu? Oriba, a gente tem que avisar o João. Eu deixei ele fazendo companhia pro Alípio. Vamos lá. Peraí, vem chegando alguém. Vamos nos esconder. Vamos, Patavina. Você tem certeza que essa peruca vai servir? Pensinho, Torquato. Claro que vai, querido. Basta desfiar uns cabelinhos aqui, outros ali e pronto. Depois é só espalhar pela fazenda e dizer que são da mula sem cabeça. Isso, boa ideia. Faça a sua parte, querido, que eu vou lá pra fazenda fazer a minha. Deixa comigo. Essa vai ser boa. Opa. Ué, cadê a ferradura que eu deixei aqui? É seu pato. Será que é essa aqui? Júlio, é essa? Júlio? Muito bonito, hein, pato Torquato? É isso mesmo, viu? Então o senhor inventou essa história de mula sem cabeça, não foi? Que mula sem cabeça? Que história é essa, Júlio? O que vocês estão falando, hein? Ora. Então me diga, para o que serve esta ferradura, hein? Ferradura? É pra eu nadar melhor. Nadar melhor, muito bem. Então pra que servem esses galhos queimados? Pra eu remar melhor. Então, pra que serve esta peruca? Essa peruca? Essa peruca? É pra eu me olhar melhor. Quer ver só? Espelho meu. Existe no mundo um pato mais gato do que eu? Miau! Eita, senhor. Quer dizer então que a mula sem cabeça era coisa do pato Torquato? Dele e da dona Patavina. Eu daria tudo pra ver o pato Torquato de peruca, mano. Ficou esquisito. Esquisito, Oriba? Ficou ridículo, isso sim. Vocês nem imaginam como eu tô aliviado com o fim dessa história de mula sem cabeça. Sabe que eu também tava morrendo de medo dela? Da tal mula que não existe. Medo da mula? Eu não tava com medo da mula não, João. Eu tava com medo era da Fifi, isso sim. Vocês não sabem como ele é ciumenta. Se ficasse sabendo que uma mula sem cabeça tava dando em cima de mim, não é bom nem pensar. Patas de cavalo, dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó, tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, cocoricó. Tchau, cocoricó. Tchau, cocoricó. Cocoricó.
dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó, tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó, cocoricó. Patas de cavalo, dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó, tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Cocoricó. Patas de cavalo, dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó, tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Cocoricó. Patas de cavalo, dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó, tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Cocoricó. Patas de cavalo, dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó, tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó.